Fala rapaziada, eu sou o Cris, bem-vindo a mais um vídeo. Bora lá conferir as novidades de Black Clover Mobile. Cara, esse fim de semana, dia 16 aí, lançou o filme Black Clover, a Espada do Rei Mago. Eu fiz uma análise mais crítica, tem um canal de anime, vou deixar na descrição o canal, quem quiser ir lá conferir, se inscrever, beleza? Tamo junto. E partindo aqui pro jogo, as novidades. Vai chegar o banner do Veto e do Raia, mano. Muito massa. Cara, tô gostando do jogo. O jogo é puro farm, cara. Não tem, né? O jogo é farm, mano. É farmar, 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 farmar. E é isso. Então, assim, o Veto e o Raia já estavam esperando, né? Então, o Veto vai ser um personagem aí defensivo. E bora dar a conferida no vídeo dele, beleza? Rapaziada, não se esquece, deixa o like, se inscreve no canal se você não é inscrito, beleza? Deixa aí nos comentários aí qualquer coisa, manda um salve, manda um oi. Tamo junto. Bora aí dar uma analisada no trailer do Vex. Personagem tá muito bem desenhado, cara. Eu fico feliz com isso, é muito bom. Vou pegar um jogo onde o personagem tá muito bem feito. Parece que você tá jogando um anime. Cara, muito massa, velho. Muito massa mesmo. O Veto tá top. Então aqui, a primeira skill do Veto é Single Target. A segunda é AoE, pega todo mundo. E a terceira, Ultimate, também AoE, personagem defensivo da cor vermelha. Top demais. Bora voltar pro fórum. Vamos aqui. Gacha. Raia. Cara, o Raia é o seguinte. Eu não sei como que ele vai. Como que vão trazer ele. Aqui, pelo que parece, nessa imagem aqui, ele tá com uma espada na mão, tá? Igual o Yami. No anime, o que que aconteceu? Quando eles se encontram ali na caverna, o Raia copia a magia do Yami, né? Aquela espada imbuída ali na magia de escuridão, né? Ele copia. E mais para frente no anime, o Raia fala que o poder dele é copiar o grimório das outras pessoas, e para isso ele só precisa tocar no grimório que ele copia a magia dos outros oponentes. E aí eu tô muito curioso para saber como que ele vai vir agora, se ele vai vir tipo copiando a magia dos adversários, ou ele vai vir igual o Yami, com o mesmo poder do Yami, né? Então eu tô muito curioso para saber, vou esperar ele chegar para eu decidir em qual dos dois eu vou atirar. Mas se ele for um personagem de ataque, talvez eu não atire, porque eu já tô com muito personagem de ataque. Então eu prefiro às vezes pegar o Veto, que é defensivo. Ou vamos ver, né, se ele vai ser um personagem aí de suporte, debuff, alguma coisa assim desse tipo. Beleza? A outra notícia que nós temos aqui é referente ao filme, tá? Dia 22 vai chegar evento de login no jogo referente ao filme, a collab com o filme. Evento de login. Então nós vamos logar diariamente e vamos receber aí algumas coisas, não sei o que. Aqui não deixa claro o que nós vamos receber, mas deve ser alguma coisinha. Tem que ser alguma coisa referente ao filme, né, rapaziada? Cara, é isso as novidades que nós temos. Bora farmar. Dia 22 tem banner. Vamos aí escolher aí. Cada um escolhe aí qual que você vai atrás. Você vai pegar os dois, você vai pegar só um. Beleza? Tamo junto. Esmaga o like aí, se inscreve no canal. Até a próxima. É nóis.